Go Buster! Hoje é dia de esporte na escola de Buster. Ah. Que legal! O primeiro é a corrida de 100 metros. Em suas marcas, preparar já! Vamos, Buster! Ele é o vencedor! Viva! Essa foi fácil. O Buster é o mais rápido da escola. O próximo é o salto em altura. A Scout é a primeira. Preparar já! Uau! Que salto incrível! O Buster acha que consegue saltar mais alto. Lá vai ele. Ups! Tudo bem, Buster. Ele não parece muito contente. Agora é hora da corrida do ovo na colher. Preparar e já! O Buster quer muito ganhar. Ups! Ele estava correndo rápido demais e quebrou o ovo. Ah, não! E o vencedor é o Ash. Parabéns, Ash! O Buster ficou chateado porque perdeu. Ele queria muito ganhar. Ele está tão chateado que não quer jogar bola com os outros. Parece divertido, Buster. O importante não é vencer, Buster. E sim se divertir. Viva! Agora todos estão brincando juntos. É hora de entregar as medalhas. Buster ficou em terceiro, Ash em segundo e Scout em primeiro. Parabéns a todos. Que dia incrível. O ônibus Buster e a Scout estão jogando futebol. Buster chuta. Gol! Bom trabalho, Buster. Ótimo trabalho. Uau! É um ônibus de futebol. Ele joga para o grande time de futebol dos ônibus. Ele quer que o Buster venha fazer um teste para entrar no time. Mas, oh não, o Buster é muito tímido. A Scout anima ele e Buster diz, tudo bem, ele vai para o grande jogo amanhã. A Scout está muito orgulhosa do amigo dela, mas o Buster ainda está nervoso. Naquela noite, o Buster dorme tranquilamente na sua garagem. O Buster sonha que está jogando no time de futebol de ônibus. O jogo começa, mas, poxa, os ônibus jogam bem. Agora é a vez do Buster. Ele tenta salvar a bola, mas que pena. Os ônibus de futebol não parecem muito impressionados. Pobre Buster, ele tentou tanto. Ufa, foi apenas um pesadelo. Mas agora o Buster está ainda mais nervoso em fazer o teste. Mas a Scout faz o possível para encorajá-lo. Buster consegue. Ela acredita nele. Agora é hora do grande jogo. O Robin apita e o jogo começa. Oh não! O ônibus vermelho se feriu. Eles não podem mais jogar. Buster terá que intervir. Vai lá, Buster. Você consegue. Buster chuta a bola e o jogo continua. Buster está na trava agora. O ônibus azul dá um tiro e... Buster salvou! Bom trabalho, Buster! Você fez tão bem! Viva! Foi muito corajoso da parte de Buster para ajudar. Buster e o papai ônibus estão indo brincar no parque. Oh, oh! Cuidado, papai! Eles vão jogar futebol juntos! É hora do pontapé inicial. Buster passa a bola e... Oh, oh! Parece que o papai não tem muito jeito para a coisa. Mas o Buster vai mostrar para ele como jogar. É hora de uma disputa de pênaltis. Buster chuta e ele marca um gol. Oh, não! Papai ônibus, tudo bem? Ufa! Ele está bem. Agora é a vez do Buster defender o gol. O papai parece determinado. Ups! A bola saiu voando pelo ar. Olha! Aí vem o Ash e a mamãe caminhão de bombeiro.
O Buster está convidando os dois para jogar futebol. Ótima ideia, Buster. Ônibus contra caminhões de bombeiro. Vamos lá? Buster está com a bola. Ash passa na frente. A mamãe chuta para o gol e... ela erra. Opa! Acho que o Buster teve uma outra ideia. O que será? O Ash e o Buster formaram um time. Agora temos crianças contra pais. Quem será que vai ganhar? O Ash começa. O papai pega a bola, mas o Ash faz um drible. Ele passa para o Buster e o Buster faz um gol. Gol do Buster! Ótimo trabalho de equipe, pessoal. Os dois estão muito cansados. Depois de brincar o dia todo, estão voltando para casa. Olha, é a mamãe ônibus. Buster dá tchau ao papai ônibus. Mas espera, o Buster está dando a bola de futebol para o papai. Ele precisa praticar. O papai ônibus está levando o Buster, o Bent e a Scout para acampar na floresta. É hora de montar o acampamento. Primeiro, eles precisam armar suas barracas. O papai está mostrando a eles como. Ele está martelando as estacas para a barraca não voar. Olha, as estacas estão mantendo a barraca no lugar. Ahá, tudo pronto. Enquanto o papai pega lenha para a fogueira, Buster e seus amigos terminam de armar suas barracas. O que foi isso? O Bent te trouxe marshmallows, que delícia! Oh, não! O Buster não martelou as estacas corretamente. A barraca se soltou. Ele não consegue ver nada. Cuidado, Scout! Oh-oh! A barraca está voando. Será que o Buster vai conseguir pegá-la? A Scout e o Bandit vão ajudar. Vamos, Buster! Você consegue! Ahá! Finalmente, ela parou de voar. Ah, não! De novo, não! Papai ônibus, cuidado! Opa! A lenha para a fogueira voou! Ufa! Ele está bem. É hora de armar a barraca. Mas temos que martelar bem todas as estacas dessa vez, Buster. Bom trabalho! Qual será o próximo plano do Papai Ônibus? Uau! Eles estão assando marshmallows! Que delícia! Que dia divertido! Acorda, Buster! Este é um novo dia! Espere aí! Não há cor nenhuma? Que estranho! Até o passarinho Robin está sem cor! Olha, Robin! O Buster te fez colorido de novo. Muito bem, Buster. Oh, não. Aquela patinha parece triste. Ela perdeu sua cor. Talvez o Buster possa ajudar? Ótimo trabalho. As cores voltaram. Oh, olha quão feliz a patinha está agora. Ah, olha! A fazenda do Terry perdeu sua cor também. Será que o Buster pode ajudar? Ele pode sim. Você tem um toque mágico, Buster. Oh, não! A Scout também não. Vai lá, Buster. Ajude a ser colorida de novo. Agora sim, Scout. De volta ao normal. Olha, o Buster pode mudar as cores das coisas também. Agora a bola é verde. E agora a bola está roxa. O Buster sabe como colorir as coisas. Uau! O Buster fez a Scout colorida como um arco-íris. Agora ele também está colorido como um arco-íris. É o ônibus arco-íris Buster. É o Terry de novo. Agora é Terry arco-íris. E olha os campos. E o celeiro. Cores do arco-íris por todo lado. Incrível! O Buster mudou até as cores das nuvens. Agora só falta uma coisa. Um arco-íris, claro. O ônibus arco-íris está dirigindo pelo arco-íris. Tchau, tchau. Ah, Buster, foi só um sonho.
E está chovendo lá fora. Ah, sinto muito, Buster. Espere. Você fez o sol sair. Talvez você seja Buster, o nosso ônibus amarelo preferido. Mas espera, você não aparenta tão brilhante e amarelo como de costume? Oh, Buster, eu acho que você precisa de uma nova aplicação de tinta. Você está um pouco descuidado. Ótima ideia. Uma ida à loja de tinta vai ajudar. Ele parece um cliente satisfeito. O Buster mal pode esperar pela nova aplicação de tinta amarela. Ele vai ficar novo em folha. Oh, céus, o que foi isso? Aquilo te assustou, não foi, Buster? Oh, não! O Buster misturou os potes de tinta. Eu não acho que ele percebeu. Será que vai ser a cor certa? Lá vai o Buster. Uma nova camada de tinta amarela. Oh, não! Isso não é amarelo. O Buster foi pintado de vermelho. Eu não acho que ele percebeu. Olhe para si mesmo, Buster. Você está um ônibus vermelho. Rápido, volte para a loja de tinta. Oh, céus. Você derrubou todas as tintas. Como você vai saber que cor é cada uma? Lá vai. Oh, não. Não está certo. O Buster agora está azul. Jessie parece muito surpresa. Sim, é por conta do quão azul você está, Buster. Talvez dessa vez você vai ficar amarelo. Ainda não é amarelo. Agora o Buster está verde. Olha o quão confuso o Tony está. A quarta vez vai. Feche seus olhos e faça um desejo para ser amarelo, Buster. Oh, não! Jessie e Scout ainda não parecem reconhecer você, Buster. Agora o Buster foi pintado de rosa. Espera, Buster. Eu não acho que essa seja a resposta. Buster, o ônibus arco-íris. Eu não acho que passarei o Robin na prova. Qual pote de tinta escolher? Um desses deve ser amarelo. A hora da verdade. Ufa! Agora sim! Esse é o ônibus Buster que conhecemos. Com uma nova camada de amarelo brilhante. Essa foi uma aventura bem colorida. Oh! Oh, não! O Buster parece muito doente. Olá, Scout. Eu acho que a Scout quer brincar. Eu não acho que o Buster esteja bom o suficiente para brincar hoje. O Buster está se sentindo muito mal. Rápido, Scout, a buscar ajuda. Oh, pobre Buster. Vai ficar tudo bem. Todo mundo fica doente de vez em quando. Ah, olha! A Scout trouxe a ambulância e a Amber para dar uma olhada no Buster. Ótima ideia, Scout. A Amber sabe o que fazer para que o Buster se sinta melhor. Parece que a ambulância e a Amber está ajudando o Buster a voltar para a garagem. Vamos ver se ela consegue descobrir o que há de errado com o Buster. Primeiro, vamos checar as rodas do Buster. Ah, olha! Essa perdeu todo o ar. Precisa ser reenchida. Agora sim! Bem melhor! O Buster já aparenta melhor. Ah, mas você ainda está meio mal. Ah, sim! Vamos checar a temperatura do Buster com um termômetro. Não parece nada bem, Buster. É hora da Amber checar o motor do Buster. Oh, não! O Buster está vazando um óleo! Por isso não está se sentindo bem. A Amber vai consertar isso com a chave inglesa. Está tudo bem, Buster. Vai terminar logo. Só mais algumas rodadinhas. Agora sim! Muito bem, Amber! O Buster parece estar de volta ao normal. Acho que você está bom o suficiente para sair e brincar, Buster. Ele parece muito feliz. Esse é o Buster que conhecemos e amamos. É hora da Amber ir embora. Tchau, Amber. Obrigada por cuidar do Buster. Lá vão a Scout e o Buster brincar. Tchau. É a Jeep Jessie. Ela tem um bolo. Nossa, parece delicioso. Mas aí vem o ônibus bandido. Ele parece maldoso. Oh, não! Ele está comendo o bolo da Jessie. Isso não é nem um pouco justo. Tadinha da Jessie. Ali está o ônibus Buster. E ali o bandido, dirigindo rápido demais. Olha, o Buster foi brincar com a Scout. Ele deu uma bola de futebol de presente para ela. Olha só para ela. Olha só, o Jiggly está construindo uma torre colorida. Mas aí vem o bandido. O que será que esse tirano terrível vai fazer?
Oh, não! Ele derrubou a torre do Diggly. O bandido é uma ameaça. Uh-oh, ele viu a bola da Scout. O bandido está roubando a bola pra ele. Que tirano! O Buster quer fazer algo. A pobre da Scout está muito triste. O Buster quer ajudar sua amiga. Ele vai desafiar o bandido e fazer com que ele devolva a bola. Eu não acho que o bandido vá ouvir o Buster. Em vez disso, ele vai intimidá-lo. Não é justo. Mas espere. A Scout está do lado do Buster. E a Jessie está aqui para ajudar também. Eles estão todos cansados do bandido sendo um tirano. Ali está o carro de polícia Otis, aproveitando um sorvete. Ups! O bandido deu ré e bateu no Otis. O Otis parece bravo. O bandido mereceu depois de ser mal com todo mundo. Agora o Buster, a Scout e a Jessie podem jogar futebol em paz. Oi, Buster. Parece que é mais um dia para se divertir. Oh, não! É um ônibus bandido! Buster, cuidado! Vocês vão bater! Espera, o que está acontecendo? Ah, nossa! Você está flutuando no ar! Isso é incrível, Buster! Será que você pode voar? Ah, nossa! Você se tornou um super-herói! Você é tão rápido! Super Buster está aqui! Uhul! O que o Buster viu? É o carro policial Otis. O que será que o Otis está procurando dentro do túnel? Espere, é o ônibus bandido. O que ele está tramando? Não parece bom. Oh, não! Ele derrubou a pedra e prendeu o Otis no túnel. Você precisa salvá-lo, Buster. Você não pode deixar o ônibus bandido escapar dessa. Aquela pedra parece muito pesada. Tudo bem, Buster. Você é um super-herói agora. Você pode salvá-lo. Ah, Buster, seus olhos. Nossa, você tem visão a laser. Muito bem, Buster. Você libertou o Otis. Agora vamos capturar o ônibus bandido danado. Ali está o bandido. Parece que ele está tramando algo de novo. Scout, cuidado! Pobre Scout. Olha só quem é. Você está em apuros. O Super Buster está aqui. Buster, você pode pará-lo. O Super Buster é muito forte para o bandido. Isso deve pará-lo. Agora o Buster só precisa ajudar a Scout a sair do lago. Olha o bandido. Ele está preso agora. Ah, foi tudo um sonho. Eu não acho que a professora está muito feliz. Eu acho que o Buster está dormindo de novo. Onde você está, Buster? Olha todas essas bolas coloridas e brinquedos gigantes. Parece um ótimo lugar para aventuras. Vamos ver o que mais o Buster pode encontrar. Nossa, olha só aquele ursinho. Olha o quão grande ele é. Ele parece macio e fofinho. Ah, é isso aí, Buster. Dê um grande abraço nele. Ele parece tão macio. Oh, não, Buster. Que barulho é esse? É uma garra gigante. Eu acho que o Buster está dentro de uma máquina de prêmios gigante. Buster, cuidado. Ela vai te pegar. Vai, Buster. Oh, não. Ufa, Buster. Foi só um sonho ruim. Olha, é a Scout. Parece que o Buster ainda está um pouco abalado. Mas você não precisa se preocupar mais, Buster. Olha, Buster. A Scout tem algo para te mostrar. O que será que é? Ah, não. É uma máquina de prêmios. O Buster parece estar com medo. A Scout não está com medo. Talvez seja divertido. Não se preocupe, Buster. A Scout está com você. Olha, Buster. É aquele ursinho. Por que você não tenta ganhá-lo? Vamos lá, Buster. Seja corajoso. Você consegue. Tudo bem, Buster. Vamos pegar esse ursinho. Devagar. Parece que está certo. Tudo bem. Vamos lá. Você o pegou? O que é
isso? Oh, é um ônibusinho amarelo. Esse brinquedo é igualzinho a você, Buster. Isso fez a Scout e o Buster rirem. Agora o Buster superou seu medo de máquina de prêmios. O Buster, o Ash e o Mira estão brincando de esconde-esconde no parquinho. O Buster está escondido na piscina de bolinhas. O Ash o encontrou. Agora o Ash está tentando pegar o Buster. Rápido, Buster. Ele está bem atrás de você. Opa! Parece que ele encontrou o Mira. Peguei! Muito bem, Ash. Você pegou o Buster. O Papai Ônibus chegou. É hora de ir pra casa. Mas o Buster, o Ash e o Mira não querem ir embora. Parece que eles têm um plano. Corram! Começou o jogo. O Papai Ônibus está tentando pegar o Buster, mas ele é muito rápido. Quase! Oh, não! O Papai Ônibus caiu na piscina de bolas. É a hora perfeita para achar um esconderijo. Onde eles vão se esconder? O Mira achou um lugar atrás dos blocos. O Buster viu um lugar atrás do escorregador. Mas o Ash já está lá. Rápido, Buster, vamos! O Papai Ônibus está procurando eles. Onde está o Buster? Lá está ele, mas o Papai Ônibus ainda não o viu. O Papai Ônibus viu umas rodas atrás dos blocos. Quem será? É o Mira! Muito bem, Papai Ônibus. Agora, onde estão os outros? O que é aquilo atrás do escorregador? Boo! É o Ash! Mas onde está o Buster? Lá está ele, escondido atrás do túnel. Parece que ele teve uma ideia para distrair o Papai Ônibus. O que é aquilo? Uma bola! O Papai Ônibus foi investigar. Agora o Buster pode achar um novo lugar para se esconder. Muito esperto. Talvez o Buster possa usar o trampolim para se esconder. O Papai Ônibus ainda não conseguiu achar o Buster. Ele achou um novo esconderijo na piscina de bolinhas. Mas o Papai Ônibus, o Ash e o Mira decidiram ir embora. Oh, não! Eles deixaram o Buster para trás? Boo! Achamos você! Muito espertos! Muito bem, galera! Agora é hora de ir para casa! Que dia divertido! O que o Buster vai fazer hoje? Talvez o vovô vá brincar com ele? Oh, esse bolo parece delicioso! O vovô teve uma ideia. Eles podem fazer um bolo. Eles foram ao supermercado para comprar os ingredientes. Farinha, ovos, leite e açúcar. Oh! A Mira também está fazendo compras. E o trator Terry. Buster vai procurar os ingredientes. Mas o vovô lembra que não pode correr no supermercado. Lá está a farinha. Mas a Mira também quer a farinha. A lista de compras dela é igual a do Buster. Ela também vai fazer um bolo. E os dois querem a farinha. Opa! Agora temos uma corrida para ver quem pega os ingredientes primeiro. Lá está o leite. O Buster chegou primeiro. Opa! Desculpa, professor. Eles estão correndo muito rápido. Mas o Buster e a Mira precisam passar devagar na frente do Terry e do vovô. Bem devagar.
E lá vão eles de novo. Vai, Buster! Lá estão os ovos. Splat! Oh, não! E lá está o açúcar. Só tem um pacote. Quem vai pegar primeiro? Oh, não! A mira está deslizando. Cuidado! Ah! O Buster quer que a Mira fique com o açúcar. Mas ela quer que ele fique com o açúcar. O Buster teve uma ideia. Oh! Eles dividiram os ingredientes e trabalharam juntos para fazer um bolo bem grande. Que delícia! Bom trabalho em equipe, pessoal! Olá, Buster. Parece que esse é um dia quente no deserto. Nossa, olha lá! Uma grande montanha, com fumaça saindo do topo. O que foi aquilo? É a carro de esporte Rita. Ela está acelerando em direção à montanha enfumaçada. Eu acho que ela quer apostar uma corrida. O Buster e a Rita estão dirigindo bem rápido juntos pelo deserto. A Rita é mais rápida. Vai, Buster, você consegue. O Buster está usando uma rampa para pular para perto da Rita. Ufa, a corrida para o topo foi divertida. Mas olha, o que é aquilo? Lava derretida quente? Eu acho que isso é um vulcão. Ele pode entrar em erupção a qualquer momento. Uh-oh, Buster, cuidado com essa pedra. Oh, não, a pedra caiu na lava. Ufa, nada aconteceu. Oh, não! Eu acho que o vulcão está entrando em erupção. Rápido, pessoal, saiam daí. Oh, não! Bolas de fogo estão sendo expelidas do vulcão. Cuidado! Elas são muito quentes. Oh, não! A Rita está presa na areia. O Buster está sendo corajoso e foi ajudar sua nova amiga. Ótimo trabalho, Buster. Agora, rápido, dirijam para longe. Mais rápido! Mais rápido! Ufa! Essa foi por pouco. Aqui está a carro de bombeiro Ashley. Ela não parece feliz. Ela vai ter que apagar todo o fogo. O Buster e a Rita não vão dizer nada. Eles não fizeram o vulcão entrar em erupção de propósito. Essa foi por pouco. Mas o Buster fez uma nova amiga no meio disso tudo. Tchau, Buster. Tchau, Rita. Olha, é o Bandit. Ele veio visitar o Buster. O Bandit está muito animado. Será por quê? Uau! Que dinossauro legal, Buster. E o Bandit também tem um. Eles estão indo brincar no parque. Eles estão se divertindo brincando com os bonecos de dinossauros. Mas espera, o que é isso? Seria um dinossauro? O Buster e o Bandit estão usando a imaginação para fingir que estão em uma aventura com dinossauros. O que foi isso? Um Tiranossauro Rex! Corram! Vamos, vamos, vamos! Ah, não! Como eles vão atravessar? Rápido! O dinossauro está vindo! Ahá! O Buster tem um laço de cowboy! Vai, Buster! Mas Bandit está com medo. Vamos, Bandit. Você consegue. O Bandit está enfrentando seus medos. Bom trabalho, Bandit. O Tiranossauro não vai conseguir chegar até eles. Oh-oh. Talvez ele consiga.
Eles podem se esconder atrás daquela árvore. Rápido, Bandit! Espera um minuto. Um ovo? Ah! O tiranossauro não estava atrás deles. Ele estava procurando o ovo. Ah, não! O ovo vai cair no penhasco. Rápido, Buster! Ufa! O ovo está seguro. O dinossauro agradece ao Buster. Que brincadeira divertida! E não era um dinossauro de verdade, era só o Diggly. Ele estava procurando sua bola. Todo mundo gosta de brincar com dinossauros. Roar! Roar! Que dia divertido no parque. Olá, Buster. Que cartaz é aquele ali? Um carro de bombeiro? Parece muito bom, não é? Olha, é a carro de bombeiro Ashley. Eu acho que o Buster quer se juntar aos bombeiros. Vai lá, Buster. Hora de se preparar para seu primeiro dia de trabalho. São algumas mudanças e... Uau! Olha só! O Buster é mesmo um carro de bombeiro. Ele tem uma escada, uma sirene e uma mangueira de água. O alarme de incêndio. Há um incêndio em algum lugar. A Ashley precisa ir para cuidar disso. Você fica aqui, Buster. Ei, é o Tony caminhão de entrega. Cuidado com a poça. Oh, não! Aquela caixa que caiu começou um incêndio no prédio dos bombeiros. O que faremos agora? Rápido, Buster carro de bombeiro, apague o fogo. O fogo espalhou para o teto. Continue jogando água, Buster. Viva, o passarinho Robin está aqui para ajudar. E a Ashley voltou também. Vocês conseguem se trabalharem juntos? Dois carros de bombeiros são melhores que um. Ufa! O fogo foi apagado, finalmente. Bom trabalho, Buster e Ashley. Olha, é aquele cartaz de novo. Mas espere um pouco. Agora é o Buster que está no cartaz. Uau, você é realmente um herói, Buster. O Buster, o Bandit e a Mira estão brincando de bola. O papai está pescando. Puxa, nada de peixe hoje. Bom chute, Mira. Uau, melhor ainda. Uou, cuidado, Mira. O que aconteceu? Ah, não. O chapéu favorito da Mira. A bola o derrubou. Eles não estão vendo o chapéu da Mira em nenhum lugar. Ah, não. A Mira ficou muito triste. Era o seu chapéu favorito. Mas parece que o Buster sabe como encontrá-lo. Eles vão usar a imaginação e transformar a busca em um jogo. Onde o chapéu poderia estar? Oh, que pegadas grandes! Para onde será que elas vão? É um dinossauro! E ele está com o chapéu da Mira! Corram! O Bandit caiu naquela poça! Cuidado! Espera! O dinossauro viu o seu reflexo!
Acho que ele gostou do chapéu. Mas o chapéu é da Mira. E ela quer ele de volta. Boa jogada, Mira. Ah, não. O chapéu está voando direto para aquele vulcão. Como eles vão pegá-lo de volta agora? O Buster consegue. Ele só precisa usar sua imaginação. Ele é o Super Buster. Vai, Buster. Ele conseguiu! Ele pegou o chapéu da Mira! Pronto! Eles brincaram de um jogo divertido e encontraram o chapéu da Mira! Tudo fica mais divertido quando usamos a imaginação! Aí vem o Buster e a Scout! Eles estão se divertindo brincando nas poças de lama! Mas, ah não! Pobre Scout! Ela não está se sentindo muito bem. Ah, mas tudo bem. Eles podem brincar de novo amanhã. Buster foi para casa fazer um lanche. Mas, nossa! Ele não lavou suas rodas sujas de lama antes de comer aquela maçã. E isso não é muito higiênico. E ele deixou marcas de lama por todos os lados. Na manhã seguinte, a mamãe vem acordar o Buster. Mas... ah, não! Buster não parece nada bem. Pobre Buster. Nossa, ele está com febre. Ele vai ter que ficar em casa hoje para melhorar. Agora é hora de tomar um remédio. Buster não gosta, mas a mamãe sabe que o remédio vai ajudá-lo a melhorar. Pronto! Não foi assim tão ruim. Agora o Buster precisa descansar. Na manhã seguinte, o Buster está se sentindo muito melhor. A Scout também está se sentindo melhor. Eles podem sair e brincar de novo. Mas espera! A mamãe está dizendo que eles têm que lavar as mãos primeiro para não ficarem doentes de novo. Muito bem, pessoal! Espera! A mamãe teve outra ideia. Eles podem usar essas máscaras para não ficarem doentes. Pronto! Agora o Buster e o Scout estão prontos para brincar lá fora com segurança. Eles estão tão felizes agora que estão se sentindo melhor de novo. Olha, ali está a Scout. E ali está o Buster. Acho que eles estão brincando de pega-pega. O que o Buster viu? Oh, uau! Um labirinto! Scout está entrando. Vai, Buster. Tente encontrá-la. Para que lado será que a Scout foi? Lá está ela. Lá vão eles, andando pelo labirinto. Qual é o caminho que o Buster deve seguir agora? Por aqui. Olha! Uma flor amarela! Que legal! Mais umas voltas e... para que lado dessa vez? Por aqui. Espere um minuto. É essa flor de novo! O Buster andou em um círculo. Talvez, se ele voltar, ele pode encontrar a saída? Apareceu a Scout. Ela parece estar perdida também. Uou! O Buster e a Scout se encontraram. Que bom! Mas agora eles precisam encontrar a saída. A Scout está se equilibrando no teto do Buster. Talvez ela consiga ver uma saída? Aí está! Bom trabalho, Scout! Eles estão acelerando em direção à saída. Mas para que lado é? Ah, não! Eles ainda estão perdidos no labirinto. Veja! Marcas de pneus! Eles podem segui-las até a saída! Bom raciocínio, Buster! Aqui está aquela flor de novo. Um pouco mais e... viva! Eles conseguiram! Ótimo trabalho em equipe!
Olha, é a Rita, o carro esportivo. Ela está acelerando no labirinto. Bem, acho que o Buster e a Scout terão que ajudá-la a encontrar a saída. Olá, Buster. Ah, nossa, olha só. Você está no Velho Oeste. E olha só seu chapéu de cowboy. Esse deve ser o xerife com sua estrela brilhante. Ah, olha. Um laço. Ótimo trabalho, Buster. Agora você é um cowboy mesmo. Ali está o Terry. Use seu chapéu para cumprimentá-lo. Eu não acho que o Terry está muito impressionado. Espere. É um ônibus bandido. E o que é aquilo nas suas costas? Um saco? Eu acho que ele assaltou a loja de doces. Mas que vilão que ele é. Você precisa detê-lo, Buster. Rápido, Buster. Ele está fugindo. Persiga-o. Acorda, xerife. Tem um ladrão à solta. Eles estão dirigindo em alta velocidade ao lado do trilho do trem. Mais rápido, Buster. Você não pode deixar o bandido escapar. Nossa, o bandido pulou em frente a trem Suki. Espere o trem passar e... Para onde ele foi? Oh, não! Ele está indo para o outro lado. Que sorrateiro! Atrás dele, Buster! O bandido está tentando despistar o Buster no campo de cactos. Cuidado, Buster! Eles são muito afiados. Você quase o pegou! Cuidado! Você está bem, Buster? Oh, não! O cacto furou seu pneu! Oh, não! Você nunca vai alcançá-lo com um pneu furado! Espere! Mas é claro! O laço! Lace-o, Buster! Um, dois, três, já! Ótimo! Você conseguiu! Você capturou o bandido! E aqui está o xerife Otis! Tenho certeza que ele está muito agradecido! Pronto! O bandido está na cadeia onde ele pertence! Oh, uau! Xerife Buster! Mas que sonho emocionante! Boa viagem, Buster! Buster e o vovô vão fazer compras no supermercado. Aqui está a lista de compras, cenouras, milho e uma nova bola de futebol. Buster mal pode esperar para comprar a bola de futebol, mas o vovô diz que eles precisam pegar todo o resto da lista primeiro. Começando com as cenouras. Buster sai correndo. Isso não me parece certo. O vovô está se movendo tão devagar. Buster pegou uma banana, não uma cenoura. Ele estava com tanta pressa que não prestou atenção. Lá estão elas. Bom trabalho, Buster. Próximo. O milho. Ele encontrou. Opa! Cuidado para não derrubar as latas, Buster. Ufa! Bom trabalho, vovô. Próximo. Oba! A bola de futebol! Buster sai correndo na frente para encontrar a bola de futebol. Mas espera! Ele deixou o vovô para trás e agora não consegue encontrá-lo. Oh, não! O Buster e o vovô se perderam. Buster está procurando e procurando, mas não o vê. Pobre Buster está perdido e ficando preocupado. Olha, é o Ash e a mãe dele, alguém que o Buster conhece. Ainda bem que ele os encontrou. Eles podem ajudá-lo a achar o vovô. Finalmente! Buster está de volta são e salvo com o vovô. Ele sabe que não deveria ter corrido na frente. Ele pede desculpa e o vovô o perdoa. E aqui está a nova bola de futebol. Viva! Olá, Buster. Olá, passarinho Robin. É isso aí, Buster. Olhe para os dois lados antes de atravessar os trilhos do trem. Uou! Essa foi por pouco! A trem Suki não estava olhando por onde ia? Lá está o carro de polícia Otis. Algo deve estar errado. Rápido, Buster. Talvez você possa ajudar. Oh, não. A Suki adormeceu enquanto trabalhava. Se alguém não pará-la, quem sabe aonde ela vai parar? O que vamos fazer? Espera, eu acho que o Buster tem uma ideia. Uma corda? Bem pensado, Buster. Você pode usá-la para desacelerar a Suki. Boa pegada, Robin. É isso aí. Puxa. Vocês conseguem. Oh, não. A corda arrebentou.
A Suki ainda está fora de controle. Eu acho que ela está indo mais rápido agora. Vocês têm que alcançá-la. Rápido! O que o Buster viu agora? Oh, céus! É o Digger! A Suki está indo direto a ele e ele nem percebeu. Outro trilho. E que vai ladeira acima. Cuidado, Buster. Ufa, foi por pouco. Boa baixada, Buster. Você precisa desviar o trilho, Buster, para que a Suki suba a ladeira. Rápido, Buster. Você consegue. Quase lá. Isso. Bem a tempo. Muito bem, Buster. Você desviou o trilho. A Suki está subindo uma ladeira grande. Isso vai desacelerá-la. Pronto. Finalmente, ela parou em segurança. Eu acho que a Suki está acordando. Ainda bem que ninguém se machucou. Muito bem, Buster. Você ajudou o Otis e salvou o dia. Pessoal, é o ônibus Buster. Ele está brincando nas poças de lama. O que será que ele vai aprontar hoje? Estava lá para salvar o dia. Tchau, Terry. Tchau, Buster. Você parece bem feliz hoje, Buster. O que é isso que você viu? Ah, nossa! Uma gatinha. Que bonitinha. Cuidado, Buster. Você é bem grande e a gatinha é bem pequena. Oh, céus. Eu acho que você assustou, Buster. Para onde será que ela está indo? Você é muito grande para passar por debaixo da cerca, Buster. Você precisa dar a volta. Para onde foi a gatinha? Uh-oh. Ela está presa naquela árvore bem alta. Você precisa resgatá-la, Buster. Um trampolim? Que boa ideia! Será uma aterrissagem bem macia para a gatinha. Pula. Oh, não. A gatinha voltou lá para cima da árvore. Vamos tentar outra coisa. Uma rede? Boa ideia, Buster. Cuidado agora. Devagar. Devagar. Ah, olha. Uma abelha. Fique parado, Buster. Eu não acho que ela quer te machucar, mas... Oh, céus. A rede quebrou. De volta à estaca zero. Espere aí. Acho que o Buster teve outra ideia. É claro! O Buster trouxe a carro de bombeiro Ashley. Ela vai poder alcançar a gatinha com sua escada alta. Agora sim, a gatinha estará a salvo agora. Oh, não. Eu acho que a gatinha está com muito medo de descer pela escada. O que será que o Buster tem planejado? Ah, sim! O novelo de lã da gatinha. Ela vai descer para brincar com isso. Olha o quão feliz a gatinha está. Aqui vem ela descendo pela escada. Pronto, sã e salva. Bom trabalho, Buster. Aqui vem o ônibus Buster e o trator Terry. Parece que eles vão competir numa corrida. O Buster parece muito confiante, não é mesmo? O Terry não parece muito impressionado. Quem será que vai ganhar? Vamos lá! Preparar?
apontar, vai! E lá vão eles! O Buster corre na frente! Vamos lá, Terry, você consegue! Eu não acho que o Terry é tão rápido quanto o Buster! Espera, o que ele está fazendo? Ah, Buster atrevido! Ele está se mostrando! Pobre Terry! O Buster pensa mesmo que ele vai ganhar! Você ainda não passou a linha de chegada, Buster! Continue indo, Terry! Você ainda tem uma chance! Ah, Buster, não implica com o Terry! Você não está sendo muito legal! Vai lá, Terry! Você vai mostrar ao Buster que não se precisa só ser rápido para ganhar a corrida! O Buster está bem na frente agora! Olha ele passando pelas poças de lama! Oh, Buster, eu sei que está quente, mas você não pode estar cansado! Você ainda não terminou a corrida! Olha lá, é uma macieira! Eu acho que o Buster vai tirar uma soneca na sombra! Buster atrevido! Você está confiante demais, não está? Oh, céus! O Buster dormiu! E olha quem vem aí! O Trator Terry! Ele conseguiu passar o Buster! Ah, Buster bobinho! Você dormiu por muito tempo! Lá vai ele para a linha de chegada! Eu não sei se ele vai gostar do que vai encontrar! Quase lá, Buster! Mas onde está o Terry? Lá está ele! O Terry atravessou a linha primeiro! Buster bobinho, você não devia ter dormido por tanto tempo! E você não devia ter se mostrado tanto, porque mostrou que devagar sempre se ganha a corrida! Tchau, Buster! Tchau, Terry! É aniversário do Buster! A mamãe e o vovô estão preparando uma festa especial! Não é hora de comer ainda, Buster! Vamos esperar seus convidados chegarem! Olha, eles chegaram! A Scout, o Wes e o Bandit! Todo mundo animado para a festa! O que o Bandit está fazendo? O bolo parece delicioso! Ainda não, Bandit! Primeiro, vamos brincar! Eles estão brincando de estátuas musicais! Eles têm que dançar até a música parar! Muito bem, Scout! E... estátua! Ah, não! A Scout está perdendo o equilíbrio! E o Buster também! Eles estão fora do jogo! Só ficaram o Bandit e o Ash! E... dançando! O Bandit está perdendo o equilíbrio! Ah, não! Ele derrubou o Ash para ganhar o jogo! E agora o Ash está fora! Mas o vovô não viu o Bandit trapaceando! Isso não é legal, Bandit! Agora eles estão brincando de passe o presente! Eles passam o presente e quando a música parar, podem tirar o papel de embrulho! Viva o Ash! O Bandit trapaceou de novo! Ele pegou o presente depois que a música parou! Coitado do Ash! Não é certo brincar assim, Bandit! O Buster diz ao Bandit que ele está deixando o Ash triste! Ele precisa pensar sobre como suas ações afetam os sentimentos dos outros! É hora do bolo! Sopre as velas! Vai, Buster! Que legal! Eles já comeram toda a comida! Bem, quase toda! Não se preocupe, Ash! Aqui está um pedaço de bolo! O Bandit está se sentindo mal por ter deixado o Ash triste! Ele pede desculpa e devolve a bola do Ash! Tudo bem, Bandit! O Ash te perdoa! Mas lembre-se, o importante não é ganhar, e sim se divertir com os amigos!
A gentileza do Buster salvou a festa. Feliz aniversário, Buster. Olá, Buster. Nossa, você está bem sujo hoje. É tão divertido brincar nas poças de lama. Agora vamos, Buster. Hora de ir ao Lava Jato. Você ficará limpinho bem rápido. Olá, carro de entregas, Tony. Ops, ele desconectou a eletricidade. Oh, não! O Lava Jato desligou e o Buster está preso nele. Rápido, Scout. O Buster precisa da sua ajuda. Ele está mesmo bem preso. Talvez se você der um empurrão... Ah, não adianta. Não está funcionando. Vai ficar tudo bem, Buster. A Scout vai buscar ajuda. Seja corajoso. Nossa, aí vai a Scout. E ela trouxe com ela o carro de bombeiro Ashley, a ambulância Amber e o carro policial Otis. Você vai ficar bem agora, Buster. Os veículos de emergência estão aqui para ajudar. Eu acho que a Ashley tem um plano. Segura firme nessa corda, Buster. Eles irão te puxar. Todos juntos agora, pessoal. Vai! O mais forte que puderem. Vamos lá, pessoal. O que é isso? A Scout viu a tomada desligada. Talvez se ela conectá-la de novo... Isso! O Lava Jato ligou de novo e o Buster está livre. Ah, ainda bem. Bom trabalho em equipe, pessoal. Oh, não! O ônibus ladrão está roubando a loja de doces. Para, ladrão! É o carro policial Otis. Ele veio investigar o caso do doce roubado. O ônibus ladrão foi para aquele lado, Otis. Eu não acho que o Otis viu o ônibus ladrão fugir. Ótima ideia, Otis. Siga a trilha de doces. Eu acho que sabemos a quem ela vai levar. Lá está ele. Para, ladrão! Olha, Otis, mais pistas. Continue seguindo a trilha. Nossa, o ônibus ladrão está deixando cair muitos doces. Ah, oi, Buster. Ah, eu acho que esses doces não são pra você. O Buster adora doces. Oh, não. A trilha de doces foi direto ao ônibus Buster. O Otis deve pensar que o Buster é um ladrão. Você está enganado, Otis. O Buster é inocente. Pobre Buster, o que você vai fazer? O Otis está botando o Buster na cadeia. Oh, Buster. Ah, aqui vem a Scout. Talvez a Scout possa ajudar o Buster a sair da cadeia. Você precisa ajudar o Buster, Scout. Prove que ele é inocente. É isso aí, Scout. Siga a trilha de doces para achar o ladrão de verdade. A detetive Scout está trabalhando no caso. Lá está ele. O ônibus ladrão foi pego com a mão na massa roubando a loja de brinquedos. Você vai perder dessa vez, ônibus ladrão. Pare em nome da lei. Você está preso. É hora de acertar as coisas e tirar o Buster da prisão. Pode sair, Buster. Você é inocente. E pra dentro vai o ônibus ladrão. Obrigada, Scout. Você é uma grande detetive. Se não fosse por você, o Buster ainda estaria preso. Desculpe, ônibus ladrão, mas você merece isso. Roubar é contra a lei. Muito bem, Otis. Tchau, ladrão. A mamãe ônibus e o Ashley estão tirando uma soneca. Opa! Que tal o Buster e o Ash irem brincar lá fora? Olha só quanta neve! De que eles vão brincar? Eles vão brincar de polícia e ladrão! Lá vão eles! Lá está o vovô. Ele não está conseguindo ligar a mangueira. Ufa! Quase! Uou! Cuidado, vovô!
Oh! A água está congelando em estalactites! Eles ficaram presos! Oh, não! Como eles vão sair agora? O Buster e o Ash estão buzinando, mas ninguém está ouvindo! O Buster está tentando empurrar o Ash pela janela, mas ele é muito grande! Lá vai o vovô! Talvez ele possa ajudar! Ah, não! O vovô acha que eles estão só brincando. O que é isso? Uma vara de pescar? Acho que o Buster teve uma ideia. Ahá! O Buster está usando a vara de pescar para pegar o sanduíche. O que ele está fazendo? O Buster conseguiu a atenção da mamãe. Agora ela vai resgatar os dois. A mamãe está usando o secador de cabelos para derreter o gelo. Bem devagar. Ufa! O Buster e o Ash estão livres! Ah! Tudo de volta ao normal! Buster? Ah, nossa! Uma bola de futebol! Olha, a Scout, ela quer brincar! Ótimo passe, Buster! Muito bem, Scout! Quem é aquele vindo pela estrada? É o caminhão Tony! Oh, não, Buster! Cuidado com onde você joga a bola! Cuidado com o Tony! Ai, isso deve ter doído. Espero que o Tony esteja bem. Buster, você precisa tomar mais cuidado. Cuidado com o prego! Ah, não! Perfurou a roda do Buster! Olha, Scout, o caminhão Tony precisa de ajuda. Eu sei de quem precisamos. Viva! A ambulância Amber! Bom trabalho, Scout. É definitivamente um dia agitado. Espero que você se sinta melhor logo, Tony. Oh, Buster, isso realmente parece dolorido. Não se preocupe, foi só um acidente. O Tony está em boas mãos e a Amber vai voltar logo. Buster, olha! É a Amber! Vamos te consertar. Para o mecânico, Buster vai. Ah, nossa! O Tony parece ótimo. O Buster está ganhando uma nova roda. Tudo pronto. Ah, Buster, acidentes acontecem. Tome mais cuidado da próxima vez. Ótimo passe, Buster. Ah, não. De novo, não. O Buster está tomando mais cuidado. Olhe para a esquerda, olhe para a direita. Agora sim. Muito bem, Buster. Aqui, Buster. É hora da soneca na garagem do Buster. Tenha um bom sono, Buster. Mas quem é esse? É um ônibus robô. Oh, não. Ele veio fazer traquinagem. Olha, ele se fez parecido com o Buster. Alô, Scout. Ela está treinando futebol para o próximo jogo. Aí vem o ônibus robô. Eu acho que a Scout pensa que é o Buster e não um ônibus robô. Oh, céus. O ônibus robô estourou a bola da Scout. Que coisa mais malvada. A pobre Scout está bem triste. É Jeep Jessie. Ela está esperando pelo sinal verde. Lá está. Oh, essa foi por pouco. É o ônibus robô fazendo traquinagem de novo. Oh, não. A Jessie acha que aquele é o Buster de verdade.
Oh, passarinho Robin, cuidado! O ônibus robô não é muito amigável. Ah, coitadinho do Robin. Ônibus robô malvado. Ei, Digger, ele está se divertindo com seus blocos de construir. Oh, não! O ônibus robô veio se juntar a ele. Ele destruiu a pirâmide de blocos do Digger. O ônibus robô está gerando caos. Aqui está o verdadeiro ônibus Buster. Acordando da sua soneca. Oh, céus! Todo mundo está bravo com você, Buster. Eles acham que o ônibus robô era você. Como pode provar que você não fez todas aquelas coisas malvadas? O ônibus robô veio gerar ainda mais caos. Rápido, Digger, ache um jeito de desligá-lo. Ah, olha, ele está programado para mal. Mude para bom, Digger. Muito bem, Digger. Parece que funcionou. Parece que o ônibus robô voltou ao normal agora. Oh? Muito bem, pessoal. Essa foi por pouco. O ônibus robô poderia ter aterrorizado a cidade inteira. Tchau, pessoal.